Pessoal, começando mais um vídeo aqui no nosso canal, canal Jonas Ramalho, trazendo vocês diretamente aqui na Praia do Forte, em Cabo Frio, domingão, dia 7 de agosto, pessoal. E olha como é que tá o clima aqui em Cabo Frio, ó. Clima nublado, mas com 28 graus de temperatura, o tempo tá bem quentinho. Praia super lotado, sim, super lotado. Bastante gente aí aproveitando para fazer uma caminhada no calçadão. Mais bastante gente aí aqui na Praia do Forte. Acompanha a gente aí, a gente vai estar caminhando um pouquinho mais, mostrando mais dessa praia que tá maravilhosa, pessoal. Apesar de alguns pontos de bandeira vermelha, tá, pessoal? Alguns pontos de bandeira vermelha. Ainda assim, o mar tá bem tranquilo. Então, vamos estar caminhando mais para frente. Vamos estar buscando mostrar um pouquinho mais aí para vocês dessa praia aí maravilhosa, desse mar que tá gostoso demais, pessoal. Vamos lá, vamos caminhar. Pessoal, chegamos aqui, ó, no melhor ponto de observação da Praia do Forte, sim, porque aqui nós temos a visão de toda a área ali da Praia das Dunas, nessa direção aqui. Dá pra ver os morros lá de Arraial do Cabo, aquelas montanhas lá no fundo, lá, ó, Arraial do Cabo. E aqui o lado do cantinho do forte também, como ali... A direção ali do Morro do Farol, o Mirante do Arpoador lá no cantinho, lá nessa direção, e o Forte São Mateus ali. Então, é o melhor ponto de visualização da Praia do Forte, é aqui. E olha que clima gostoso, Praia do Forte bem cheia, e esse mar que tá maravilhoso, apesar de alguns pontos de bandeira vermelha, o mar tá lindo demais. Aí, pessoal, para quem gosta de um mar mais tranquilo, tá valendo a pena vir para cá, pro lado do canto do forte, tá? Que o mar aqui tá bem tranquilo, poucas ondas, e olha a transparência desse mar. O mar tá cristalino. Pessoal, aproveitar, é claro, solzinho abriu e sol traz alegria. Então, gostaria de pedir você aí que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Ative o sininho de notificações, vem ser feliz em Cabo Frio com a gente. Já deixa o seu like, que isso ajuda bastante o canal tá alcançando novas metas. Vamos estar deixando aí para vocês uma metinha de somente 100 likes, pessoal. É, somente 100 likes. Ajuda a gente aí e vamos caminhar mais para frente. Aí, pessoal, mostrando mais um pouquinho aí da nossa maravilhosa Praia do Forte em Cabo Frio. Bem cheio, a orla bem cheia em nossa cidade. E a gente trazendo aí conteúdo em vídeo para vocês. Lembrar sempre, você que ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Deixa o seu like, que isso ajuda o canal tá crescendo. Tá certo, pessoal? Um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, fui! Oh, let me up with a bright smile on now.
guitar, so won't get lost now. To the moonlight.